É, gente, existe um padrão, né, na no pessoal do, do canhoto aí, né? Eles têm um padrão. Todos, é, quando você mostra a verdade a eles, eles vêm com algo que é fora do contexto da discussão. Eles vêm com acusações, com coisas que não têm nada a ver com as verdades que você acabou de dizer para eles. São todos, não é só essa jornalista, não é todos, não é só o presidente, é todos, eles têm algo. Todos eles têm esse mesmo padrão. Você fala de uma coisa verdadeira, algo que tem a ver com o assunto, eles trazem algo que não tem nada a ver com o assunto, para tentar desviar o foco, para tentar manipular a mente da pessoa, né? Porque se você deixa a pessoa em choque, você acaba se a pessoa for fraca, você acaba conseguindo manipular a mente dela e levar ela para um outro lado da conversa, aonde eles dominam. É, é incrível como o padrão é, se repete na mente desse povo. E o Marco Aurélio diz que Zanin é um, abre aspas, advogado militante e vai para o STF. O que, que vocês acham? Será que ele vai ser um um pontos 2.0. Um J. Mendes 2.0. Porque se o cara é militante, a tendência é piorar, né? Porque os que estão lá não são militantes. Não eram, pelo menos. E estão fazendo isso daí. Imagina um militante. Aí, meus amigos. Porque o militante ele é fiel até... até a hora do fim, né?